Olá, querida audiência do canal Econotalks. Hoje embarcaremos em uma jornada fascinante rumo ao Japão, um país que combina tradição e modernidade de maneira singular. Prepare-se para explorar conosco fatos surpreendentes sobre essa terra de contrastes, desde sua rica história até a beleza de suas paisagens, passando pela cultura única e pela influência global. Este é um país que nunca deixa de nos impressionar. E claro, vamos descobrir mais sobre a beleza das mulheres japonesas e seu papel na cultura. Sem mais delongas, vamos mergulhar de cabeça neste emocionante mundo japonês. O Japão é uma nação com uma rica história que se estende por milhares de anos. Sua linhagem imperial, que persiste há mais de 2.600 anos, é testemunha de uma história fascinante, que inclui períodos como o Heian, conhecido por sua literatura clássica, e o Edo, marcado pelo florescimento das artes e construção de castelos imponentes. Com cerca de 110 vulcões ativos, o Japão está localizado no Anel de Fogo do Pacífico, uma região de intensa atividade sísmica. Isso não apenas o torna propenso a terremotos, mas também cria fontes termais relaxantes que fazem parte da cultura japonesa de banhos. A culinária japonesa é reverenciada globalmente por sua frescura e sabor. Pratos como sushi e sashimi, elaborados com peixes crus e arroz, são verdadeiras obras-primas gastronômicas, exigindo habilidades de preparação e apresentação excepcionais. A cerimônia do chá é uma tradição profundamente arraigada aí no Japão também. Envolve a preparação e a degustação de chá mate, de forma ritualística, promovendo valores de simplicidade, beleza e serenidade. O Japão é um líder global aí também em tecnologia e inovação. Empresas renomadas como Sony, a Toyota e a Nintendo desempenham um papel fundamental na transformação da tecnologia em nossa vida cotidiana, criando produtos que influenciam positivamente o mundo. Os trens do Japão são famosos por sua extrema pontualidade. Os japoneses têm uma abordagem séria em relação à pontualidade, e os sistemas ferroviários de alta velocidade, como o Shinkansen, são exemplos brilhantes de eficiência e organização. O Monte Fuji é uma montanha icônica aí do Japão, considerada sagrada. Muitas vezes é retratada em obras de arte e poesia, e a escalada no Monte Fuji é um desafio popular tanto para alpinistas quanto para turistas. O Japão é o berço do anime e do mangá, formas de entretenimento visual que conquistaram audiências em todo o mundo. Essas mídias oferecem uma ampla variedade de gêneros e estilos, desde histórias infantis até dramas complexos e épicos de ação. O sistema educacional japonês é conhecido por sua qualidade e rigorosidade. Os alunos enfrentam um currículo desafiador e são incentivados a se esforçar ao máximo em seus estudos. A Gensan e Maikos são figuras emblemáticas da cultura japonesa. Essas artistas dedicam suas vidas a aprender artes tradicionais como dança, música e poesia, enquanto servem como anfitriãs talentosas em festas e eventos. O Japão é um país que respira história. E isso é evidente na abundância de templos aí e santuários espalhados por todo o território. Cada um deles carrega uma história única e um significado profundo, tornando os destinos espirituais e arquitetônicos fascinantes. Um exemplo notável é o Templo de Kinganguji, também conhecido como Pavilhão Dourado, uma obra-prima que reflete sua elegância nas águas circunstantes. Além disso, a inovação japonesa estende-se à engenharia civil, com algumas das pontes mais impressionantes do mundo. A ponte Akashi-Kaiō, a mais longa ponte suspensa do planeta, é um feito notável da engenharia japonesa, que liga as ilhas de Honshu e Shikoku. A arte japonesa de dobrar papel, conhecida como origami,
é uma expressão de criatividade e habilidade manual japonesa, transformando folhas de papel em intrincadas culturas, animais e formas geométricas. O origami é um exemplo de precisão japonesa. Os festivais coloridos do Japão também merecem destaque, sendo o Hanami um dos mais icônicos. Esse evento celebra a floração das cerejeiras na primavera, quando as pessoas se reúnem em parques para apreciar as flores de Sakura e fazer piqueniques sobre as árvores em plena floração. O Japão é também o berço de várias artes marciais, incluindo o judô, o karatê, kendo e o sumo. Além de serem práticas físicas, essas disciplinas incorporam valores profundos como a disciplina, respeito e autodomínio, atraindo praticantes de todo o mundo em busca de aprimoramento pessoal. O Jardim Zen, como o Jardim Ryanjiu, em Kyoto, são destinos de serenidade e contemplação. Projetados meticulosamente com pedras e areia, eles convidam à meditação e à paz interior, proporcionando um contraste tranquilo em relação à agitação da vida urbana. Expectativa de vida no Japão é uma das maiores do mundo. Resultado de uma dieta saudável, atividades físicas regulares e acesso a cuidados de saúde de alta qualidade. A saúde e longevidade da população são temas centrais da cultura japonesa. O Shinkansen, ou trem-bala, é uma das formas mais eficientes e convenientes de viajar pelo Japão. Essa rede ferroviária de alta velocidade conecta as principais cidades do país, permitindo que os passageiros se desloquem rapidamente com conforto e segurança. O bairro de Harajuku, em Tóquio, é famoso pela moda de rua ousada e criativa. Os estilos únicos e ecléticos que você encontra aqui são a expressão da individualidade e liberdade da moda que fazem parte da cultura japonesa. Além disso, o Japão abriga várias religiões, incluindo o shintoísmo e o budismo, que coexistem harmoniosamente. Isso é evidenciado pela presença de santuários shintoístas e templos budistas em todo o país, onde as pessoas podem praticar suas crenças e rituais. A língua japonesa é notável pelo uso de kanji, caracteres chineses que podem ser complexos de aprender. No entanto, essa complexidade adicionada profundidade à escrita e comunicação japonesas, tornando-a única e rica em significado. Outro símbolo de sorte no Japão é o daruma, uma figura de cerâmica. As pessoas compram darumas sem olhos e fazem um desejo. Depois pintam um dos olhos quando o desejo é feito e o outro quando ele se realiza, simbolizando a realização dos objetivos. O Japão possui uma série de feriados únicos aí e significativos também. Um deles é o Dia de Respeito aos Idosos, uma ocasião para homenagear a população mais velha do país. Já o Dia dos Meninos, celebrando em maio, envolve a exibição de bonecos samurais em casas como um desejo de prosperidade para os meninos da família. O kimono é um traje tradicional japonês que representa a elegância e a cultura do país, geralmente usado em ocasiões muito especiais, como casamentos e festivais. O kimono é uma expressão única de moda japonesa. As empresas japonesas como Sony, Panasonic e Toshiba desempenharam um papel significativo na indústria eletrônica global. Seus produtos inovadores moldaram o mundo da tecnologia e influenciaram aí nossas vidas diárias. Explorar a comida de rua no Japão é uma experiência culinária única. Pratos como o takoyaki, bolinhos de polvo, e okonomiyaki, panquecas japonesas, são delícias que você pode encontrar em barracas e mercados por todo o país. A engenharia japonesa é conhecida por sua inovação e isso se reflete em ferrovias curiosas. A estação de trem de Nakano, em Tóquio, é um exemplo fascinante, com trilhos que passam diretamente por dentro de um prédio. Apesar do seu tamanho relativamente pequeno, o Japão oferece uma diversidade incrível de paisagens. De praias paradisíacas a montanhas cobertas de neve, o país proporciona uma experiência única de viagem.
com cenários deslumbrantes a cada curva do caminho. A etiqueta social é uma parte importante da vida do Japão, com regras rígidas sobre cumprimentos, presentes e comportamento em público. Respeitar essas normas é fundamental para uma convivência harmoniosa no Japão. A beleza das mulheres japonesas é admirada em todo o mundo. Muitas vezes, elas incorporam uma estética natural e elegante que faz parte da cultura japonesa. A busca pela beleza e cuidados com a pele são valores fundamentais na sociedade japonesa. E assim, chegamos ao fim desta viagem empolgante pelo Japão, repleta de fatos e curiosidades que espero que vocês tenham apreciado tanto quanto nós. O Japão é um país verdadeiramente notável, onde tradição e inovação se encontram de maneira única. Desde a majestosa história até as paisagens deslumbrantes, a rica cultura e a influência global, o Japão nos oferece uma riqueza de experiências e aprendizados. Espero que este vídeo tenha sido uma fonte de conhecimento e inspiração para todos vocês. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like, compartilhar e se inscrever no nosso canal Econotalks para mais conteúdo interessante. Fiquem atentos para as próximas aventuras e descobertas. Até a próxima, pessoal!